Fala família, tudo bom? Galera, vocês não têm noção como é divertido uma scooter. Só quem tem uma scooter tem noção, né? Eu que nunca tive uma scooter e que nunca passei tanto tempo assim rodando com uma scooter, eu tô me divertindo bastante, tô adorando a experiência e me apaixonando por esse tipo de moto. E pro uso urbano, gente, é muito, muito mão na roda. Tô colocando a minha mochila de trabalho embaixo do banco. Essa Citycon, ela tem muito espaço embaixo do banco. Fora os porta-treco que tem aqui, depois eu vou mostrar pra vocês, mas tá, é muito prático, sabe? O centro de gravidade dessa moto é muito legal, então você não precisa ficar colocando toda hora o pé no chão, na hora de no trânsito mesmo. Muito equilibrada a moto, muito fácil de pilotar. O freio CBS dela freia, galera, freia legal. Essa aqui não é ABS, ela é CBS. E essa moto tá novinha, 16, 17, tá muito novinha. Eu quero ver só o consumo, como é que é. Tô apaixonado. Bom, vamos lá, hoje recebi uma ligação ilustre do meu queridíssimo Volmir, lá do Rio Grande do Sul, de Bento Gonçalves. Beijão, seu Volmir. Deixa eu só arrumar aqui um negocinho que eu esqueci. Vou dar uma encostada aqui. Espera aí. Deixa eu ver se dá pra botar aqui, se não tem que desligar. Deu. Vamos lá? Então, meu queridíssimo Volmir, senhor Volmir Miolo, lá de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul, ele tem 63 anos. É um querido. Seu Volmir, um beijo pro senhor. Muito obrigado pela ligação. Fiquei muito honrado pelo seu carinho. E ele bateu um papo comigo sobre o vídeo que eu lancei hoje da Royal, né? Fazendo uma crítica à minha querida Royal Enfield. Mas antes de eu começar a discorrer, eu quero que vocês mesmos ouçam o áudio. Eu pedi pra a gente bater um papo por telefone, né? Porque o seu Volmir tem uma certa dificuldade com o WhatsApp. Então ele disse que ia escrever muito. E aí ele resolveu me ligar. E eu falei, se eu vou. Aí a gente bateu um papo, né? Ele me ligou, a gente conversou um tempão. E eu disse, seu Volmir, vamos fazer o seguinte, me manda um áudio. Que eu vou usar esse áudio. Que eu vou gravar um vídeo pro senhor hoje. Sobre a sua crítica. Aí ele ficou feliz pra caramba, me mandou o áudio. Então eu quero que vocês mesmos ouçam o que o senhor Volmir Miolo, lá de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul, tem a nos dizer. Ele tem 63 anos e é motociclista. Manda aí, seu Volmir, manda aí pra gente. Boa tarde, amigo Chico. Assisto todos os seus vídeos, fiquei mais experiente nos modelos de moto que vou escolher na próxima compra de moto. Comprei há 2 anos uma CG Titan 160 edição especial para aprender a ser um motociclista. Estou na terceira idade, mas quero ter espírito jovem.
Depois que vi o vídeo da Royal Classic 500, estou atento, mas tenho muita preocupação. Liguei na agência e senti o vendedor da Royal fraco, sem preparo para vender uma grande marca. Após o contato com o vendedor, liguei para o pós-venda. Senti mais entusiasmo, mas pouca informação. Não te convidam para conhecer a loja, é tudo sim, não. Então, assim, é uma grande agência, mas não sei o que fazer, porque a agência é longe da minha terra e vou ter que pensar bastante ainda. Chico, um grande abraço e continuo assistindo teus vídeos para ter mais decisões na minha próxima compra de moto. Um grande abraço. Então, galera, diante desse áudio aí do Sr. Volmi, eu quero dar as dicas para você, vendedor de qualquer concessionária, para você perder uma boa venda. Eu vou dar algumas dicas para você conseguir fazer isso, perder venda. Dica número 1: atenda o cliente de forma blasé. O que é blasé? É aquela cara de quem não quer nada, sabe? Aquela cara de dane-se, eu não me importo. Isso é chamado, é o que a gente chama de blasé. Então atenda o cliente de forma blasé. Dane-se, não me importo. Segundo, não retorne a ligação, não dê retorno ao seu cliente. Isso é uma ótima forma de você perder venda. É não retornar ao seu cliente. Se você fala, olha, você pode me ligar daqui a pouco. Ou então você diz assim, eu te ligo daqui a pouco, me dê seu número e tal, e você não ligar. Ou então o cliente quer uma informação e você fala, eu te ligo daqui a pouquinho para te dizer, e você não retorna. Porque você pensa, vendedor, claro, estou falando do vendedor, pensa que o cliente não vai comprar o que não é interessante. Outra coisa, não empolgue o seu cliente de forma alguma, não empolgue. Não fale bem do produto, não venda o produto da melhor forma, dizendo que o produto, os benefícios do produto, não empolgue. Não convide o seu cliente para ir visitá-lo na concessionária, para ver o produto na concessionária, para dar uma volta. Não encha os olhos do seu cliente, não faça isso, senão ele pode comprar. Você vai correr o risco dele comprar na tua mão a moto. Quarta dica, dificulte completamente a forma de pagamento. Não dê muitas opções de pagamento. Sempre coloque aí uma operadora só de banco para financiamento. Não tente baixar os juros. Não divida em muitas prestações. Não ajuda, tá? Não facilita a vida do comprador. Tenta dificultar, que aí você vai conseguir não vender. Quinta e última dica, não dê desconto, nem a pau. Desconto pra quê? Não dá desconto não. Deixa o preço cheio, mas não dá desconto, cara. Pra que dar desconto? O cliente tem que pagar preço cheio. Afinal de contas, vendedor, você não pode perder sua comissão, né? Não só o vendedor, mas também o dono da concessionária, que tem mania de atrelar a comissão do vendedor se ele vender a moto mais barata. Por exemplo, deixa eu até reformular essa minha afirmativa. O dono da concessionária geralmente ele desconta da comissão do vendedor se ele vender a moto mais barata, né? Mas se bem que é um percentual, né? O cara vai acabar ganhando menos. Então o vendedor, ele acaba não tendo interesse de te dar desconto, porque ele vai ganhar menos mesmo. Pois é. Então, galera, a história aí do seu Vomi. Seu Vomir, ele comprou uma, ele tem uma, eu vou mandar, vou colocar as fotos dele. Ele todo garboso aí em cima da sua CG comemorativa, né? A edição comemorativa de 40 anos da, acho que da CG aqui no Brasil. Muito linda, olha só, galera, ele todo garboso, orgulhoso da sua CG, da sua motoca. Ele comprou essa moto só para aprender a andar, a rodar de moto. E ele quer comprar uma moto clássica. Ele assistiu meus vídeos
e se convenceu a pegar uma Royal Enfield. Ele gosta muito desse modelo de moto, mas ele também está em dúvida em pegar uma scooter. Mas ele disse que ele não quer uma scooter de 150 nem 160 cilindradas. Ele quer uma de 300 cilindradas. Então ele está muito na dúvida se ele pega uma scooter de 300 cilindradas ou se ele pega uma Royal Enfield. Então o que, que ele fez? Ele assistiu muitos meus vídeos, ele é meu inscrito, e ele decidiu ligar para a Royal Enfield. E ele disse que ficou muito decepcionado. Como vocês ouviram no áudio, ele conversou bastante comigo, tá? Ele resumiu aí, ele fez um resumo do que aconteceu. Mas ele disse que ficou muito decepcionado com o atendimento do vendedor em específico, porque esse vendedor, ele não encheu os olhos dele. Galera, vamos lembrar o seguinte. E aí esse vídeo eu vou mandar também pro pessoal da Royal. Eu acho que eu tô procurando confusão com a Royal. Eu acho que eu não vou ganhar esse subsídio. Motoca, se liga, hein? Mas não tem problema. Se a gente não ganhar, eu compro. Tá? Pelo menos a gente não fica com o rabo preso com ninguém. Mas eu compro outra moto. Tá? Mas enfim, não vou deixar de gostar da Royal, não vou deixar de amar as motos da Royal e de amar a Himalayan, de forma alguma, tá? Continuo sendo apaixonado pela marca. Então ele disse que o vendedor, ele não encheu os olhos dele, não falou com paixão, sabe? Vamos pensar o seguinte, o seu Volmir, ele está em Bento Gonçalves. E a concessionária Royal está em São Paulo. E ele tem 63 anos, galera. Ele não tem experiência com motocicleta. Então o que é que um vendedor tem que fazer? Tem que encher os olhos dele. Tem que brilhar, fazer os olhos dele brilhar. Ele mesmo falou, poxa, ele nem me convidou pra ir lá. Pra falar, poxa, vem aqui, dê uma volta na moto. Vem aqui na concessionária nos visitar. E o seu Vomir, ele tem condições de ir lá na concessionária, visitá-los, conhecer a moto, comprar ou não comprar. Ele tinha esse intuito de ir lá para conhecer a motocicleta, mas nem esse convite ocorreu. O vendedor, ele nem se interessou em convidá-lo ou encher os olhos do seu Volmir para ele ir lá e ver uma Royal. Ele tem interesse numa Classic 500 e ele tem condição de comprar uma Classic 500, tá, pessoal? Tanto ele falou que ele estava pensando em ter duas motos. Ele está apaixonado pelo mundo das duas rodas. E ele falou uma coisa muito bonitinha, mas assim, muito linda mesmo. E aí, seu Volmir, adorei o senhor. E ele disse assim, as motos me deixam, me fazem me sentir mais jovem. Eu me sinto mais jovem numa motocicleta. Eu adorei ouvir isso, achei muito bonito, sabe? Eu fiquei muito emocionado porque, poxa, eu quero ter esse mesmo espírito, sabe? Quando eu tiver com 63 anos e essa experiência maravilhosa que o seu Volmir tem de vida, eu quero ter esse mesmo espírito, pensando, a moto me deixa mais jovem. Esse espírito do motociclismo deixa a gente mais jovem. Então eu fiquei muito emocionado, gostei muito da ligação dele, achei muito legal, muito bonitinho ele. E é triste, né, a forma como ele, a situação que ele me ligou, pra dizer que não é que ele não foi bem atendido, a palavra não é essa, tá? Eu não tô dizendo que ele foi mal atendido, mas ele foi atendido de uma forma muito deficiente. Não encheu os olhos dele. Ele mora longe, ele mora em Bento Gonçalves, ele quer comprar a moto, ele tem grana pra comprar a moto. Ele tá apaixonado pelas motos da Royal, só que o vendedor não ajudou nem um pouco a gerar essa vontade, essa empolgação. E aí o que, que ele fez? Não desistindo da Royal, ele ligou para o pós-venda. Olha só, galera, ele ligou para o pós-venda da Royal. Porque eu sempre batia na tecla que o pós-venda da Royal é o melhor pós-venda do Brasil. E eu não retiro isso. Até vou incluir o da Harley Davidson, tá? O pós-venda da Harley é incrível, tá? E eu digo, tanto o pós-venda quanto o vendedor da Harley. Pode ir em qualquer loja da Harley. Se você for mal atendido em uma loja da Harley, é porque esse cara, ele deve estar insatisfeito, está querendo queimar o nome da Harley. Mas aqui no Brasil, Harley tem esse primor no atendimento, tá? E eu posso falar isso com conhecimento de causa. Eu já fui de Pop 100 na Harley e fui super bem acolhido. Beijo, Xandão!
New Bahia HD, tá? Aqui, assista um vídeo que eu cheguei lá de Pop 100. E ele ligou, né? O seu Vomir ligou pro pós-venda da Royal Enfield e foi super bem atendido. Mais bem atendido do que pelo vendedor, pelo setor de venda, né? O pós-venda atendeu melhor o seu Vomir do que o setor de vendas. E aí o setor de pós-venda orientou, falou da moto, disse que falou muito bem da moto, orientou, encheu os olhos dele. Mas o pessoal do pós-venda, inclusive ele me citou o nome da pessoa, mas eu não me recordo. E é triste você ouvir isso, né? Eu que levanto sempre a bola da Royal, sempre tô levantando, tô falando, e eu não ganho nada pra isso, tá? Não ganho nada, nada, absolutamente nada. E aí vem um inscrito e reclama dessa falta de vontade de vender. Aí teve um outro inscrito meu que falou que não concordava com o meu vídeo anterior. Esse vídeo aqui, tá, galera? Que ele entendeu que eu falei que o atendimento da Royal não é bom, porque ele disse que o atendimento que ele teve foi bom e tal. E aí eu pedi pra ele assistir novamente, por gentileza, que assistisse novamente o vídeo, porque ele não entendeu o que eu falei. O que eu disse é o seguinte: o vendedor que tava lá do lado de fora falando abobrinha, dizendo que as pessoas só sabem rodar, fazer test ride, que comprar que é bom ninguém faz, esse cara aí tinha que sentar a bunda na cadeira e vender. Ou pelo menos que não sentasse a bunda na cadeira, mas que ficasse lá pelo menos tentando vender e não falando bobagem. Foi isso que eu disse. E eu não disse que a Royal teve um péssimo atendimento. Eu só disse que os caras não deram desconto. Eu relatei, né, pelo que eu vi no vídeo de um outro youtuber, os caras não deram desconto e os caras não facilitaram a forma de pagamento. Porque parece que a Royal só tem um tipo de banco e aí os caras praticam só um tipo de juros. Foi isso que eu disse. Eu não falei que o vendedor não atendeu bem, que o atendimento é uma porcaria. Eu não falei nada disso. Então, por favor, não distorçam o que eu tô falando, porque tá tudo registrado. Não adianta distorcer, tá? Eu sei muito bem as coisas que eu falo. Então é isso. Fica aqui o relato. Vamos ver se o seu Vomir ele vai realmente comprar uma Royal. Mas seu Vomir, eu lhe prometi fazer dois vídeos. Esse é o vídeo que o senhor relata o problema que o senhor teve lá com o atendimento. E eu vou fazer um segundo vídeo, sabe fazendo o quê? Mostrando pro senhor, apresentando três motos. Eu vou te apresentar essa moto aqui, que é uma Citycon da Dafra, uma Kinco Downtown 300, e eu vou te apresentar também uma moto da Honda, a de 300 cilindradas, tá? Que eu acho horrorosa, mas é SH300. Acho feia pra caramba, mas vale muito a pena apresentar ao senhor, pra quem sabe dissuadi-lo aí a comprar uma dessas, ou dissuadi-lo a comprar uma Royal. Enfim, vamos ver. Vou fazer o segundo vídeo pro senhor, tá? Um beijo pro senhor, seu Vomir. Muita saúde. Espero que eu possa te ajudar a comprar sua segunda moto. E vamos nessa, tá? Eu não levanto bandeira de nenhuma montadora, eu não defendo ninguém. Eu taco pau em todo mundo e gosto de todas as montadoras, tá provado aí. E eu não sou treteiro não, tá? Não confundam treta com falar a verdade, tá certo? Isso é justo. Um beijo, até amanhã. Deixe os comentários de vocês aí, deixe o que vocês pensam, o que vocês acham. Só por favor, não distorçam o que eu falo, tá bom? Beijão pra todo mundo. Seu Vomir, um beijo pro senhor. Muito obrigado pelo carinho, pela ligação, tá? E você, que também é da maior idade, da idade da experiência, e gosta de motociclismo, liga pra mim, que eu gosto de bater papo. Beijão, valeu!